Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo, né? Não sei de nada. Então pra que tô fazendo vídeo, né? Ai, eu vou fechar um pouquinho essa porra. Calma aí. Eu acho que eu deixei tudo. Calma aí. Eu acho que eu vou pegar só um pouquinho, assim. Não, deixa eu fazer também, vai. Ai! É porque o celular tá no carregador. Tô ficando aqui. Galera, eu acho que vou deitar um pouco, tá bom? Aqui, vou deitar um pouco aqui e vou dar pausa. Vou deitar aqui mesmo. Porque é bem bom. Galera, mas antes, sabe de que eu tô precisando? Uma bucha de 2 sabão pra tomar banho. E o que que eu faço? Mas antes a minha mãe disse que me dá R$100. Aí eu compro, né? Então eu vou deixar uma pausinha aqui no vídeo. Galera, escutei um barulho. Escutei um barulhinho, sabe? Tipo assim, eu bato na porta. Vai embora lá ver. Mas na verdade, tô vendo ninguém, né? Porque a porta tá aberta. A porta tá aberta. Olha. Gente! Tem uma caixa. Calma, fica aqui. Sei lá, quer ficar não. Fica aqui. Fica. Meio pisadinha. Mas dá pra segurar. Galera, essa aqui é uma caixa. Bora abrir. Será que é esse aqui? Será que sai por aqui por baixo? Ai! Ela é bem bonita essa caixa. Ah, vou tentar abrir por aqui, ó. Que tô conseguindo. Consegui! Gente, uma coisa que agora eu tava falando pra vocês que eu tava precisando de uma bucha. Mas eu recebi duas buchas. Uma bucha aberta. Uma bucha fechada. Bom. Ninguém viu isso, né? Tem gente bem aqui. Um sabão só. Ah, não. Tá sendo muito bom, sério. O sabão que eu amo. Como que sabe? O sabão que eu amo. Gente, eu tô muito feliz. A gente tava precisando de um desses. Olha, vou mostrar pra vocês de novo. Bombom, bombom. Eu faço que tá de outro, tá, galera? Tá escrito tipo mob. Outro mob. Eu tô falando mob, mas é bom. E um sabonete, né? E sabonete verde. Eu também amo esse sabonete. Ai, como Deus é bom, velho. Ó, desculpa. É muito legal.
muito feliz de guardar toda essa caixinha. Vou mostrar pra minha mãe. Tchau, galera. Mas antes, vou botar outra coisa aqui que eu tô muito feliz. Tô muito feliz. Tô muito feliz. Eu vou botar pra minha mãe. Vou botar. Então, tchau, galera. Tchau.